Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje aqui para gravar mais vídeo, eu estou aqui no Scary Teacher. E gente, hoje eu vou tentar trollar a lareira da professora malvada, né? Então gente, bora lá! E gente, vai começar aqui. E ali embaixo a gente já fica falando o que é pra gente usar, que é uma água. Eu acho que é uma coisa que tem água, né, gente? Por causa que ali tá azul, então acho que é água, com certeza. Nossa, gente, mas tá frio e não tá nem naquele nível lá. Mas tudo bem. Gente, eu vou equipar com alguma coisa aqui, então eu já volto. E, gente, eu voltei aqui, né? E eu tô com uma... Eu peguei o gás do sorriso. Ou do sorriso não. Do espinho. Então, gente, vamos lá. Gente, eu já joguei um pouco desse coisa, só que eu perdi muito fácil. Então, né? Bora jogar essa magia aqui, ó, pra professora sair, porque vai sim. A gente tem na cozinha, gente, que eu já vi que a água aqui, ó. Gente, eu acho que ela vai vir aqui. Ai, não, gente, o que eu fiz? Gente, ela vai vir aqui. Gente, ela vai vir aqui, peraí. Já volto. Pronto, gente. Gente, eu peguei essas duas coisas aqui, ó. Porque eu com certeza acho que vai precisar. Eu vou pegar um jogo pra cuidar na cara dela. Também, né? Porque... Gente, onde que eu posso ir? Ah, não, gente, não tem nada aqui. Com certeza, eu acho que tem nada aqui. Ai, gente, peraí. Pronto. Gente, eu acho que... Gente, ela tá ali? Gente. Será que eu vou lá pra cima? E, gente, ela sentiu meu cheiro, porque eu já vi. Gente! Socorro! Ai, não, gente. Ah, gente, ela ali. Gente, eu já tá jogando gás nela, né? Gente, bora esperar. Ah! Gente, oxi! Gente! Como que ela me pegou? Gente, eu consegui jogar o bolo na cara dela. Tudo bem? Gente, eu não consegui aqui, mas eu vou ir de volta. Ai, gente, que pena. Mas, gente, eu vou aqui de novo, né? Pra eu coisar. Então, já volto. Pronto, gente, eu voltei aqui. Agora eu vou ter que pegar tudo de novo. E eu ainda 600 e pouco. Gente, eu preciso cuidar a lareira dela, né? Gente, mas eu não sei o que fazer. Gente, não vou equipar com nada. Porque eu não quero assistir um anúncio. E eu já peguei um pouco de energia. Vou tirar essa armadilha aqui, gente. Aí eu jogo ela lá pra lá. Pra o que eu quero. Ai! Gente, eu vou pegar o bolo de novo. Que eu gosto de pegar ele, que ele é satisfatório, só que faz muito doce. E eu gosto de jogar no cara dela. Vamos pegar aqui o coisa. E aqui também. Aqui. Ai, gente, eu tô com medo. Eu acho que ela vai vir aqui. Gente, eu vou ir pra cá, ó. Eu vou ter que jogar um bolo, mas tudo bem. Será que dá de jogar aqui, gente? Ai. Oxi. Gente. Cadê a magia? Já que a magia tá coisada, gente, eu vou pegar o bolo de novo. Não, eu quero saber isso. Nem preciso de bolo também. Olha que bolo lindo. Aqui, ó. Vou jogar ele assim. Ah, desapareceu. Gente, eu acho que eu vou precisar... Eu não sei se eu vou precisar disso mesmo. Eu vou ir... Gente, ela tá indo aqui pra fora. Onde eu tô indo também. Que babado é esse? Mas tudo bem. Eu vou...
Já que ela tá coisando, gente. Não, gente, ela tá voltando. Agora eu vou ter que esperar. Ai, a gente podia estar ocupado com gás. Eu quero botar lá na lareira, gente. O bicho. Ai, não, gente, ela tá vindo pra cá. Ai, ai. Aqui. Deixa. Ai, gente, não fechei, não? Pera aí. Gente, por que fica preto? Não tem problema. Não vamos falar disso, não, tá? Já que não tem nada a ver com o que eu vou fazer aqui hoje. Gente, eu vou testar primeiro assim, ó. Gente, será que botar aqui? Gente, o que vai fazer depois? Gente, eu tenho que botar essa coisa em algum lugar. Oxi. Gente, se eu não conseguir hoje trollar ela, me falem aí nesse comentário como trollar essa parte aqui. Oxi, gente, eu acabei. Vou pegar esse bolo aqui. Gente, o que eu vou fazer? Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa. Ai, eu vou ganhar a vela. Oxi. E agora? Gente, e agora o que eu faço? Isso. Ah, é um fósforo, gente. É porque eu precisava acender. Ah, não, gente. Strange. Why did the fire suddenly stop burning? Ah, gente. Então bora aqui de novo, né, gente? Porque eu não consegui. Então bora lá. E, gente, usando daqui de novo. Né? Pra eu conseguir. Eu quero tentar trocar essa veia, gente. É porque até agora eu não consegui. Tá, vamos lá. Gente. Eu vou logo pegando lá a água. Gente, ela trancou a casa. Isso, olha que legal. Ah, mas gente, a gente vai poder pegar lá o martelo. Que eu tô quase me machucando ali. E ela tentou... Ah, não. Eu pensei que ela tá indo pra cozinha, gente. Eu vou pegar esse negócio aqui, ó. Ai. Pra destrancar. Aqui. Agora eu vou destrancar lá a porta. Ó, eu vou destrancar aqui. Pronto, destranquei. Agora eu vou jogar essa coisa aqui. Que eu não preciso dela. Ai, gente, socorro. Ai, eu gastei de novo, gente. Gente, eu tô ficando com pouca energia. Ai, gente, peraí. Ai. Gente, ainda bem que ela tá indo lá pra cima. Vai ver ela pra cima. Ai, tô com medo. Gente, eu já sei que eu acho que tem que pegar o fósforo. Tem que pegar esse negócio aqui. Isso aqui. E o fósforo, gente. Eu acho que é isso aqui, né, gente? Porque eu não sei dessa parte aqui, gente, que eu nunca joguei. E eu nunca vi no YouTube. Eu vou botar aqui, gente, primeiro. Vou botar aqui a água. Pra apagar o coisa. Oxi. Gente. E agora? Como que eu vou fazer isso aqui? Pera aí, deixa eu ver se... Gente, dá de comprar o coisa. Mas eu não quero. Deixa eu ver se tem uma coisa aqui. Aqui também não tem. Peraí, deixa eu ver se tem aqui também. Não. Aqui não tem nada. E, gente, agora o que eu vou fazer? A minha vida. Vou pegar um bolo e vou jogar na cara dela. Oxi. Ah, tá.
Gente, olha o que eu vou fazer. Eu queria fazer de novo. Jogar o bolo na foto dela. Ai, já era. Gente, vem na hora. Não, professora, vem logo. Vem. Gente, eu vou estar rodando toda hora. Gente, não acredito. Gente, eu vou deixar ela pegar rapidinho. Porque acho que agora já dá, não sei. Gente, já volto. E, gente, eu voltei aqui porque eu tava vendo no YouTube, porque eu não tava conseguindo, né? E eu vi que precisa de uma gasolina e água só. Que eu vi só foi isso mesmo. Tá praticamente 11 minutos. Ai, peraí. Não, mas o armazenamento é uma vez. Gente, eu vou comprar um energético aqui. Pronto. Ai, gente, não acredito. Eu vou precisar pegar o coisa. Ai. Ai. Gente, tá. Eu fiquei coisado aqui, ó. Precisa da gasolina. Eu vou pegar a fechadura também. A fechadura não. Coisa. E... gente, eu vou esperar ela subir. Pra ser melhor. Não, gente, não tá te trancando. Ah, tá. Gente, ela tá bem ali. Ah, gente. Ah, por que ela tá vindo aqui, gente? Que raiva. Vai, minha filha, vai. Lá pra fora. Ah, que susto! Gente, que susto. Gente, eu vou estar aqui escondida. Espera aí. Ah, aqui, eu achei que tem energético. Pegar energético é bom, gente. Aqui, ó, gente, será que aqui já vai pra cozinha? Não. Mas eu tô... aqui, ó. Tem a coisa. Agora é só eu... ah, gente, não acredito. Será que ela tá vindo aqui, gente? Porque se ela estiver indo... ai, meu Deus. Eu vou... aqui, ó, gente. Dá de ir pra cozinha. Oxi. Ah, vai pra casa, gente. Vou cagar. Vamos. Tá, eu vou... gente, eu quero que ela vá lá no coisa, porque... pra dar mais pra gente botar na lareira. Vamos lá. Vai, menina. Ah, eu pensava que o professor ia subir, gente. Ela tá atrás da escada. Suspeito. Aquela. Gente, eu sei onde ela entrar na sala. Ah, não, gente. Ela voltou. E agora? Gente. Gente, eu vou botar aqui. E aqui também. Pronto. Agora é só correr, gente. Agora é só correr. Agora é só correr, gente. Ai! Nossa, gente. Olha como uma folha é. Já pensou se a gente fosse assim na vida real? Nossa. Agora é só a gente sair da casa dela. Vamos fechar a porta, gente, porque eu gosto de fechar a porta no segundo. Não, bora fechar a porta. Tá, vamos esperar. Aê, gente. Gente, coitada da bichinha. Ela pegou fogo. Aê, gente, a gente conseguiu. Mas eu vou dizer assim. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal. E tchau.